Olá galerinha, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer um vídeo super fofo pra vocês. E a parte 1, ok? Então vai ter mais duas partes. Vai ser a parte 1, parte 2 e parte 3. Que é mostrando o Valentim. Na verdade, nessas partes vão ser os meus outros dois cachorros. Ou melhor, cachorras. Cadelas. E hoje eu vou mostrar o meu cachorro. O nome dele é Valentim. E eu espero que vocês gostem muito dele, ok? Ele é grande um pouquinho, tá? Então, já deixa seu like, se inscreve embaixo do canal se você ainda não for inscrito. Então, bora pra esse vídeo. Gente, ele tava dormindo, mas eu peguei ele assim mesmo. Olha que coisa mais fofinha. Como? Olha, gente, ele tava dormindo, tá? Então ele tá com um pouquinho de sono. Olha com meu dedinho. Meu Deus. Ele é um machinho. Por que a gente escolheu o nome dele de Valentim? Porque ele é bem valente. Gente, agora vamos para outro cenário pra gente gravar melhor, ok? Então, gente, estamos aqui. E esse cachorro foi, sei lá, foi bem espontâneo a gente ter ele. Por quê? Minha mãe foi numa loja de sapatos e tinha lá um moço que ele tinha os cachorrinhos pra dar. No caso, um deles era o Valentim. E aí ele falou pra minha mãe, porque eles já são bem amigos. E aí ele falou pra minha mãe e o Valentim veio parar aqui. Mas, gente, já tá meio grandinho, tá? Não veio pra cá desde pequenininho, já tava meio crescido. Por isso foi bem espontâneo. Olha, é muito lindo, né, gente? Ele é meio assim, uma cor, sei lá, de bronze. Achei ele muito lindo. Ele não tem nenhum carrapato e nenhuma pulga, gente. Ele é limpinho, tá? Olha pra câmera. Ai, eu amo ele de montão. Mas a outra eu acho que vocês também vão achar bem fofinha. Então foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreve no canal. Quero mandar salve para Maria Luísa, do canal Maria Luísa Freitas Machado, que vai estar aqui embaixo na descrição. E pra Joeli Cristine, o nome do canal dela, tira a carinha do meio. O nome do canal dela é Joeli Cristine, também vai estar aqui embaixo na descrição. Então, tchau, tchau, pessoal.